Pessoal, então para fazer esse trabalho, nós vamos precisar desse material aqui. Nós vamos precisar de 3 quadrados de 30 por 30 e 3 desse de 30 por 30. O que que nós vamos fazer? Nesse mais claro, nós vamos passar aqui uma risca de uma ponta à outra, fazendo um X, como eu fiz aqui. Agora nós vamos juntar o direito com o direito. A gente coloca aqui o direito para cima, esse o direito para baixo. Vamos prender aqui com o alfinete para facilitar. E agora nós vamos passar aqui uma costura de um lado e uma costura do outro, nos dois lugares aonde a gente marcou com a caneta, ok? Agora nós vamos pegar aqui a régua e vamos marcar aqui o centro. A gente passa uma risca, vira ele e passa aqui outra risca no meio, desse jeito aqui. Agora nós vamos cortar aonde nós marcamos com a caneta, bem no meio, ó. Aqui também. Esse a mesma coisa. Agora nós vamos cortar em cima da risca ali entre as duas costuras que nós fizemos. De todas as peças. A gente corta esse aqui também. Depois que a gente terminar de cortar tudo, a gente abre, corta ali o excesso e passa ferro. Corta essas pontinhas aqui, ó, que sobrou. Só passar ferro agora e vamos montar o tapete. Pessoal, existem várias formas de montar, vou deixar aqui algumas. Olha, tem essa opção, temos essa opção aqui que fica bem legal, temos essa aqui para colocar todos para um lado. Existe aqui inúmeras possibilidades de montar esse tapete, muitas mesmo. Eu vou montar dessa forma aqui. Ó, nós vamos pegar, vamos fazer aqui tipo um triângulo, ó. Vai ser 6 quadrados por 4. A minha primeira vai ser desse jeito. Aqui a parte de baixo, eu vou acompanhar assim. Agora eu fiz um triângulo com o escuro, agora eu faço um triângulo aqui com o mais claro, sempre acompanhando, olha, fazendo esse zigue-zague nas quatro faixas. Olha, eu viro ele aqui, tá vendo? Não tem segredo, agora é só passar aqui uma costura e ir juntando todas. Ó, tá vendo que as faixas de cima eu faço tipo um triângulo mais escuro. A faixa de baixo é um triângulo mais claro. Agora é só juntar aqui os quadradinhos e tá feito.
Prontinho, pessoal, já juntei todos os quadrados, ele ficou desse jeito aqui. Agora nós vamos passar a ferro e já vamos colocar ele na base, ok? A minha base é o jeans, ela tá medindo 53 por 78 e nós vamos precisar aqui de faixas de 5 centímetros pro acabamento. Pessoal, terminamos aqui mais um tapete e olha só o resultado de como ficou esse tapete. É um tapete muito fácil de fazer, como vocês puderam ver. Ele ficou medindo 53 por 78, ficou um tapete tradicional, não é? E ele é muito fácil mesmo. E eu achei que ele fica muito bonito. Acho que se fizer aqui uma colcha dando continuidade aqui a esses quadrados que fica, vai ficar bem legal. Diga aí nos comentários o que que vocês acharam. Gostaram dessas cores também? Achou que ficou legal? E é difícil ou é fácil? Eu achei bem fácil. Nós vamos ficando por aqui. Um beijinho grande, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.